dia e noite 24 horas. Pronto quando você precisar. AFG Games. Vídeos no seu horário. Inscreva-se, é grátis. Mano, foi no direto do Barracuda, mano. É um sinal, mano. É um sinal. É Barracuda. Vamos aumentar um pouquinho. Tô nem aí se eu tomar strike. What the fuck? Que é isso, velho? A cadeira e a mesa tá possuída, velho. Você é louco, mano, o bagulho tá vivo, velho. Sai daí, mano, tá com capiroto desse bagaço aí, sei lá que é isso. Bom, deixa eu subir aqui, pera aí. Bom, vamos matar, tá vivo, vou matar, né? Mata! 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 Olha lá, todo mundo percebeu que eu joguei a bomba e só a Amanda, a anta da Amanda fica parada ali. Sai daí, eu só... Porra, eu vou explodir, velho. Vou explodir que eu tenho que matar essa mesa que tá viva, mano. Foi. Morreu, não? E morreu. E aí galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje um vídeo mais que especial. No último dia 29 de dezembro, o canal chegou à marca de 10 mil inscritos. Porra! Tudo isso? É, isso mesmo. E como é que eu tô? Eu tô feliz pra caramba, velho. Valeu aí galera, muito obrigado. Eu só não conseguiria chegar a esse número se não fosse você que está vendo esse vídeo. Uhul! Você telespectador e inscrito novo do canal, inscrito velho também. Bom, pra comemorar, vamos estourar aqui esse carro forte. Uhul! Vamos só selecionar a nossa bomba adesiva aqui e vamos pegar todo o dinheiro de dentro dele. Muito obrigado aí a todos os parceiros do canal, os parceiros de box, Cadu Gamer aí com mais de quase 120 mil inscritos. Já deve ter chegado lá, né? Última vez ele tava com quase 120 mil. Valeu aí, Cadu Gamer. Ingi Detonado Gamer também, um parceiro do canal, que é parceiro de boxe. Matheus Farias, também parceiro aí do canal. Helghast Gamer, parceiro do canal. Todos os meus parceiros de boxe. Alguns outros parceiros que não são de boxe, mas sempre juntei comigo, acompanhando os meus vídeos, né? Tug Gamer, né? Antigo Tug Gamer, que agora é só Tug. Ele já, uns dois meses atrás, três meses mais ou menos, aí ele chegou também à marca de 10 mil inscritos. Muito bacana aí. Pera aí, o controle parou, deixa eu tentar arrumar aqui. Tinha que parar agora, né? Ah, beleza, acho que já arrumei já. Valeu aí, Tu Gamer, tamo junto aí. E você aí, inscrito do canal, não vou lembrar o nome de todo mundo aí que ajuda o canal, coopera com o canal, mas muito obrigado a todo mundo aí. Bom, e pra não falar que eu não falei de todo mundo, eu tô aqui com umas pessoas anotadas, né, que comentaram no último vídeo do canal, que foi o vídeo de passar a bola. Foi o... Valeu aí, muito obrigado aí por mandar um salve aí pro Naruto News. Comentou lá no vídeo, falou que adora os meus vídeos tal, e tal. Muito obrigado aí, Naruto News. Vini Sebas Play, muito obrigado aí pelo elogio, tamo junto. Lucas Gamer 47, muito obrigado também. Quem mais? Piruleta Moleque das Edits, valeu aí pelo apoio. Crypt Plays, acho que é isso, sei lá como é que fala isso, valeu. E Detonado Gamer também comentou no vídeo, como sempre comenta, né? Quem mais? Gamer Story, tô devendo aí um tutorial pro Game Story, se eu não me engano, acho que é o Resident Evil Code Verônica. Em breve aí eu vou estar postando pra você. O Tug, obviamente, né? Comentou lá no vídeo. E Preguiça Games BR, esses foram os caras que comentaram no último vídeo. Muito obrigado aí a todo mundo. Bom, acabamos de passar aí pelo Natal e pelo Ano Novo. Espero que vocês tenham curtido bastante, o canal estava parado. Eu curti bastante, eu entrei meio que em um período de férias aí. E foi muito bacana aí, eu curti várias festas aí, bebi pra caramba, curti com a família. E é isso aí, na verdade é o que importa, né galera? Bom, eu queria fazer uma coisa mais elaborada aí pra vocês, porém não deu, tá? Mas acompanha o canal aí, que a partir desse mês de janeiro agora vai começar a postar vídeo direto, pelo menos aí dois vídeos por semana ou mais. E é nóis, tamo junto, muito obrigado a todo mundo que viu o vídeo até aqui, muito obrigado a você que se inscreveu no canal, muito obrigado
a todos. Valeu, galera. Fui.